Olá pessoal, tá aqui ó, já o cinto de um ponto mesmo, lógico, tirando as reservas técnicas, eu achei esse cinto de 60 a 3.600, com tantos pontos, com não sei o que, esse aqui ficou quase 200, mas tem a espécie da cadeirinha, né, porque esse aqui, minha gente, é um cinto de segurança de queda. Ele é feito para cair, entendeu? Não é para você trabalhar com ele nem ficar pendurado nele, não. Então aqui, pessoal. Perfeito. Aqui não sai nem mais com reza braba. Agora aqui tem umas coisas que a gente tem que ponderar, né? Eita, o grampo colou. Aqui tem umas coisas que você tem que ponderar. Essas partes aqui, que dá pra ver a sangria do lado de lá, estão mais fracas. Então eu vou ter que lixar tudo isso aqui, evitar essa parte daqui e por dentro colocar um reforço. O que é esse reforço? É uma madeirinha dessa assim, ó. Entendeu? Pode ser até dessa aqui, grande mesmo. Só se alguma coisa bater... Não consegui quebrar. Pronto. Ficou bom. A ideia foi boa, deu certo. Agora eu vou lixar e mostrar pra vocês depois. Olá, pessoal. Eu acho que tá gravando, né? Vou conferir aqui. Tá, eu acho que tá valendo agora. O celular caiu. Pois bem, pessoal. Aqui eu vou começar a fazer a limpeza. Mas lembra que isso aqui não é definitivo, né? Eu vou ter que dar mais camada de resina e tô pensando até colocar já um tecidozinho, entendeu? Eu vou botar mais resina ainda para fechar aqui. Thank you.
Pronto, pessoal. Valeu, viu? Tá bom de nada. Agora é botar uma madeira lá dentro, moldada para esse espaço, entendeu? De onde ela vai engrossar, onde vai diminuir. E aí, boy? Só para passar a corda lá. Deixa eu dar uma olhadinha por trás, viu, pessoal, como é que tá. Vou levar vocês para ver lá também. Espera aí. Olha aí, pessoal, aqui são as sangrias, né? Eu tenho que botar pelo menos uma madeira aqui, com esse bico de gaita aqui, até onde eu tirei, entendeu? Aí já resolve. Pronto. Mas ficou bom, viu? Mas tem que botar mais resina ainda e botar fibra lá por fora, né? Mas tá bom, paciência. Agora isso aqui eu não vou fazer agora não, viu, pessoal? Sabe por quê? Porque essa posição é impraticável. Eu vou esperar quando o barco desvirar. Aí dá pra eu chegar aqui e colocar, né? Com mais cuidado, mais bem feito. Assim não dá não, cabeça pra baixo lasca. Pois bem. Bom, pior